aberta aí, não? Tá, não. Eu não sei o que aconteceu. Ele estava bem inconsciente. O médico também achou que não era nada grave, que ele ia ser liberado hoje ainda. Mas depois que chegou aqui, dormiu e não acordou mais. Eu sou igual a todo mundo. A minha vida é que foi um pouco diferente. É difícil escolher um momento marcante para contar. Porque no fim de tudo, o que sobra mesmo é a lembrança do que a gente passou. Galo cantou madrugada na campina. Manhã, menina, tá na flor. Hoje é domingo, me desculpe, eu tô. Faz mais de 20 anos que eu não pego num caderno e numa caneta. Pra mim é até difícil de escrever. Mas vocês falaram que era pra escrever alguma coisa importante da nossa vida nesse caderno. Então, eu queria ao menos tentar. O que eu tenho? Os meus braços e a minha boca. Esse é o corpo que eu tenho para você. Quando eu te conheci, eu comecei adorando tudo em que você punha suas mãos. E agora eu só tenho que lembrar de você abrindo a porta da minha casa para saber que ainda vamos ficar juntos. Se for ver bem, tudo que o homem junta na vida cabe em 4 caixinhas de papelão. Véio. Não dá 2.000 conto no topa tudo. Eu achei que esses caras nunca iam mandar você embora. Eu não estava satisfeito na fábrica. Desde que o Cascão foi demitido, eu estava perdendo o gosto de ir trabalhar. Mas aquilo foi diferente. Pela primeira vez, parei para ver a fábrica. E senti uma tristeza de estar ali. Foi como acordar de um pesadelo.